Watch post-fight interviews and unaired prelims only on UFC.com. Do you feel justice has eventually been done? Bem, na verdade, para essa luta eu nem pensei na última luta. E realmente teve muita polêmica na primeira luta, mas isso serviu como motivação para mim treinar duro e conseguir essa vitória. Well, actually, for this fight, I tried not to think about my first fight, and all the controversy that there was in the first fight just served as a motivation for me to train hard, believe in it, and come here and get this win. Bem, na verdade, na primeira luta, eu treinei em cima do jogo do Lyoto, né? Que ele é um jogo muito diferenciado. Então, mas nessa luta eu pensei já em me expor um pouco mais, me arriscar mais, mas em tentar finalizar a luta. Então, graças a Deus, consegui impor minha tática no jogo e consegui o nocaute. Well, for my first fight, I trained and studied Lyoto Machida's game and tried to fight according to his style. Well, in a safer way. For this fight, I knew him better, so I tried to exploit him and to take more risks, take chances, and go to try to finish the fight. When you were on your feet, was the right hand, did that hurt him when it went to the ground, or was it the first punch from the ground? Fala aqui como parabéns pela sua vitória. Fala sobre como foi aquela sequência final. Foi o soco que você deu em cima que você acha que acabou com a luta mesmo, assim, ou foi a sequência no chão, o último soco? Fala um pouco. Bem, na verdade, o primeiro soco ele ficou grogue, já vi que ele ficou grogue. E dei um montão em cima e fiquei dando até o juiz intervir. Na verdade, eu parei de bater antes do juiz me interromper na luta, né? E a gente vê essa oportunidade, o cara tá quase no cachado, então a gente tenta não perder a oportunidade, né? Mas eu vi que ele ficou abalado com o primeiro soco já. Well, actually, when I connected with the overhand right punch standing up, I already noticed that he was going out. And then I took the opportunity to keep punching him on the ground until the referee would stop it. But actually, I stopped punching even a little before the referee would call the fight. But when we see that opportunity, we go in there for the kill because sometimes in the fight you only have one opportunity. After the Forrest Griffin fight and the knee surgeries afterwards, was there ever a point where you questioned that you would ever even be back atop of this division and top of the UFC? Did you ever lose faith that you would be able to come back to be 100%? E depois da luta com o Forrest Griffin, das cirurgias no joelho, todas as críticas, houve algum momento que você duvidou, botou dúvida em si mesmo e pensou, putz, será que eu vou conseguir voltar ao top, chegar no ponto que eu mereço? Não, eu sempre acreditei que eu podia chegar onde eu estou hoje e sempre confiei em mim mesmo e sempre corri atrás disso, do meu sonho de chegar campeão mundial do UFC. No, I never put any doubts on myself through those hard moments. I always believed in myself, believed in my dream, and that I could achieve my dream, which was to become the UFC world champion. Watch post-fight interviews and unaired prelims only on UFC.com.